Moletom, embora seja um tecido e uma peça bem ligado com o estilo esportivo, dá para usar o moletom com outras peças também, com outros estilos. Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou falar sobre como usar a calça de moletom agora, no estilo atualizado. Por que eu tô falando no estilo atualizado? Porque tem um vídeo aqui no canal de como usar a calça de moletom, só que esse vídeo, tipo, cara, é lá do início do canal. Sim, até minha voz tá diferente, eu tô completamente diferente naquele vídeo. Eu vou deixar ele até linkado aqui no card, caso você tenha curiosidade de ver. E assim, era muito engraçado que eu gravava o vídeo assim, né? A mão no meio da cara, me dá nervoso ver esse vídeo. A vontade é de botar ele oculto, mas não, deixa ali que é história. Deixa que a gente tá fazendo história aqui nesse YouTube. E aí, o que que acontece? Existem vários tipos de calça, vários não, mas existem alguns tipos de calça de moletom. Nesse vídeo aqui, eu vou focar no modelo que costuma ser mais usado e, na minha opinião, é o modelo mais estiloso que tem de calça de moletom, que é a calça de moletom no modelo jogger, que é que tem o elástico na barra. Então, vou focar nesse modelo de calça e vou te dar algumas dicas pra você sair o quê? Estiloso com a calça de moletom. E aí, já vou começar dizendo que o moletom, embora seja um tecido e uma peça bem ligado com o estilo esportivo, dá pra usar o moletom com outras peças também, peças de outros estilos, fazer essa mistura e ficar bem interessante. Começar falando sobre a questão do elástico, já que é uma calça jogger. Primeiro, gente, não levanta a calça lá no meio da canela. Às vezes eu vejo na academia, cara, minha vontade de falar, meu amigo, abaixa um pouquinho essa calça, porque não é assim, não tá legal, não tá interessante. Então, o legal, se você não consegue saber, tipo, ah, beleza, Thiago, mas qual é a altura que eu coloco essa calça jogger, né? Já que é um pouquinho mais pra cima, é um pouquinho mais pra cima quanto? Pega o ossinho que a gente tem aqui do lado ali no calcanhar. Não é calcanhar, sei lá, o que que é isso? Tornozelo? Mas enfim, é esse ossinho aí que a gente tem do lado ali do pé. Você dá uns dois dedos ali, pronto, é o suficiente pra você deixar pra cima, beleza? Nada de botar lá pra cima exagerado, porque não fica um estilo legal. E aí, outra coisa, antes da gente entrar ainda nessa parte de qual camisa e tal, o que a gente faz, tem a galera que tem a questão de, pô, vou usar uma calça de moletom, fica marcando aqui na frente, eu não gosto do volume que fica. A minha dica é, usa com cuecas mais justas. Um exemplo é a cueca slip. É uma cueca mais justa e vai evitar que fique marcando muito. Dependendo, vai marcar um pouco ali, mas é diferente de você marcar, de repente, se tiver com uma cueca boxer muito folgada, sabe? Que aí essa cueca vai deixar tudo muito solto ali e, além de marcar, vai também marcar o balanço. E aí eu acho que não é tão interessante. Então, enfim, a minha dica para você resolver essa questão, se você tem ela, é você colocar com uma cueca slip. Se você não tem, também vê para você não ficar sem noção com marcando ali na roupa, que isso não é legal, tá, gente? Não é legal você ficar marcando exageradamente, mostrando balanço. Eu sei que tem a galera que gosta de viralizar isso aí no TikTok, as dancinhas, né? Bem que os caras acho que nem usam cueca nessas dancinhas, só pra balangar ali, porque, enfim, né? De alguma forma, isso gera algum tipo de engajamento. Mas pro dia a dia, não faz isso, porque ao invés de gerar engajamento, vai gerar vergonha pra você, porque não é interessante fazer isso. Me diz aí se você já reparou, ou se você é essa pessoa que usa esse estilo pra, né, ter engajamento TikTok, Instagram, enfim, pra galera que faz mais danças, né? Vídeos de dança. Eu acho vergonha alheia. Às vezes, quando eu olho, eu falo, meu Deus, gente. É vergonha alheia isso. Agora, bora pras peças propriamente ditas que você pode usar com uma calça de moletom. Começando com as partes de cima, e eu quero falar sobre sobreposição. Calça de moletom com sobreposição fica muito legal, fica muito estiloso. E aí você pode colocar alguns tipos, quer dizer, vou falar aqui sobre alguns tipos de sobreposição. Se vocês estiverem ouvindo a respiração, é esse serzinho aqui que tá passando aqui atrás, ó, só o rabinho aqui, ó, ele passa respirando perto do áudio, é você mesmo que eu tô falando, respira, né, não para de respirar, pelo amor de Deus, mas não precisa baforejar respirando alto assim. Agora ele resolveu beber água no meio do vídeo, mas enfim, sobreposição. E aí uma forma de fazer isso é deixar você usar uma camiseta oversize e um casaco por cima e deixar a barra da camiseta oversize ali aparecendo. Óbvio que é interessante essa camiseta ser numa cor bem contrastante com o casaco que você tiver por cima, ou
ou com a calça de moletom, que vai ficar legal. Eu acho interessante quando essa sobreposição é em cima de uma camiseta branca. E aí eu acho que fica bem legal, só aquela barrinha branca ali aparecendo. É uma forma que você pode fazer essa sobreposição. Uma outra é com jaqueta, né? Igual eu tô aqui com essa jaqueta, que no caso você pode colocar a calça de moletom, coloca uma camiseta por baixo e a jaqueta, fica bem legal. Tem, às vezes pode causar, pô, essa dúvida, né? De, ah, calça de moletom com uma jaqueta jeans combina? Fica super legal, pode usar esse estilo. E aí uma outra coisa que eu gosto, eu faço bastante isso, que é colocar um casaco de moletom que tenha capuz, e aí eu coloco a jaqueta por cima. E aí quando a gente faz isso, o capuz a gente tira, né, de dentro da jaqueta. Então fica aquele capuz aqui por fora. Eu curto bastante esse estilo também de sobreposição. E aí uma outra sobreposição que já é bem mais estilosa e tal, é pra uma galera que curte, sabe, o hype do estilo ali, é você fazer com colete. O colete em si já é uma peça que não são todas as caras que têm, se sentem confortáveis usando colete. Eu curto o colete, mas eu confesso que eu mesmo não tenho nenhum. Mas é porque lá no Rio não tinha essa possibilidade de usar colete por conta do calor. Aqui em São Paulo eu já tô aqui há alguns meses, vai fazer quase, sei lá, deve ter uns 8 meses, mas eu ainda não tenho nenhum colete. Mas eu acho bem interessante fazer essa sobreposição com colete também. E a calça de moletom dá pra você usar com peças mais justas e dá pra você usar com peças mais largas. Então dá pra usar com uma camiseta básica, dá mais justa ao corpo, justo que eu tô dizendo não é apertado, e dá pra você usar também com uma camiseta oversize. Eu curto os dois estilos, tanto o mais justo quanto o oversize. Me conta aqui embaixo se você curte mais o oversize, se você curte só o justo, ou se você curte, qual que você não curte, me conta aí. Eu, é o que eu falei, né, eu gosto dos dois estilos. Eu gosto de fazer o contraponto, porque a calça de moletom geralmente ela é um pouco mais larga, então quando a gente coloca com uma camiseta mais justa, eu gosto de equilibrar o look dessa forma, mas também gosto de fazer o look todo largão com uma camiseta oversize. Isso aí vai depender do meu humor, vai depender da onde eu tô indo, então, né, tudo ali contribui pra qual estilo que eu vou usar no dia, mas eu gosto dos dois, não tenho nenhum tipo de problema com nenhum deles. Outra coisa que eu curto muito fazer com o moletom é o monocromático, sério. Eu me amarro demais no monocromático, assim, eu tenho, o que eu mais gosto hoje, dos que eu tenho, é um verde. É um verde musgo, e eles nem são da mesma marca. A calça, acho que é da Adidas, e o casaco, ele é da BAL. Mas eles têm a tonalidade bem próxima, e aí eu faço esse conjunto monocromático com eles. E eu curto esse estilo. E assim, eu gosto de sair do preto, do all black. Porque tem a galera que fala monocromático, já acha que monocromático ou all black é tudo a mesma coisa. Embora seja a mesma coisa, mas assim, não é só isso. Monocromático você pode fazer com amarelo, com cores mais sóbrias, com cores mais fortes, cores neutras, cores vibrantes. Gente, não tem uma regra. É a cor ali que você tá curtindo no momento. Você pode colocar. Claro que existem as cores que estão em alta, às vezes na estação, no ano, mas no geral, monocromático, dependendo da situação que você vá, cara, é de repente num cinema, num dia frio, ou de repente, sei lá, na casa de um amigo, ou sabe, situações mais casuais assim, cara, se joga no monocromático que, pô, vai ser sucesso. Outra camisa que esses dias me perguntaram foi até no Instagram. Eu recebi uma DM lá de um cara perguntando: pô, Thiago, dá pra usar calça de moletom com uma camisa, tipo, camisa polo? Dá pra usar sim uma calça de moletom com uma camisa polo, só que assim, você tem que ter muito bom senso e tem que saber fazer essa jogada ali pra não ficar estranho. Na minha opinião, o interessante é que a calça não seja muito larga, a calça seja um pouco mais justa ali. Eu acho que fica mais interessante com essa camiseta polo, fica um estilo bem diferente. Aí foi o que eu falei aqui, né, que eu ia mostrar que a calça de moletom conversa com outros estilos, porque a camisa polo, ela faz parte do estilo tradicional e também do estilo refinado, mas ela é muito forte ali no estilo tradicional, então dá pra fazer essa mistura, né, da calça de moletom, que é uma peça mais esportiva, urbana, com uma peça mais tradicional e refinada, que é a camisa polo. Agora, bora pro que a gente pode colocar no pé. Existem vários tênis, vários tipos de calçados que dá pra colocar no pé com
a calça de moletom. Mas assim, eu vou falar na minha opinião. Os três que eu mais curto são um tênis casual, um tênis robusto e uma bota. São esses. A bota eu sei que pode ser diferente para algumas pessoas, mas já usei calça de moletom com bota e assim, eu curti demais. E eu curto esse visual da bota com a calça de moletom. E aí, enfim, esses três são o que eu mais gosto. Um tênis robusto também fica muito interessante. E aí, o tênis robusto, eu acho que é a próxima dica que eu separei aqui, que é para falar sobre as meias. É, e aí eu já vou emendar aqui. Enfim, o tênis casual que eu falei aqui, e aí agora vou emendar aqui na segunda, na última dica que eu quero, que eu anotei aqui pra falar, que são as meias. Vamos lá, existem algumas formas de você usar a meia com a calça de moletom. Primeiro, que você pode usar o visual sem meia, mas claro que você não vai estar sem meia, você vai estar com uma meia invisível, então vai aparecer ali um pedacinho da tua pele na hora de você deixar ali no ossinho, como eu falei aqui lá no início do vídeo. Outra forma de você usar também é com meia. Eu não curto tanto esse visual da meia ali por baixo da calça, mas num dia frio, cara, quando tá muito frio, o vento que entra ali, que bate ali nessa frechinha da calça, é o suficiente pra causar um desconforto. Então, coloca uma meia ali por baixo, tá tudo certo. Só fica esperto na questão da cor da calça, cor da meia e a cor do tênis que você estiver usando. E aí, a outra forma que você pode usar a meia, que essa forma eu gosto demais e eu costumo usar com frequência, que é a meia por cima, uma meia de cano alto, e aí você coloca ela por cima da calça de moletom ali. Eu acho que fica muito estiloso, fica uma pegada bem street, e eu curto muito com um tênis robusto. Tem uma foto lá no meu Instagram, enfim, é um look que eu já usei, eu usei ele numa pré-estreia. Eu acho que foi na pré-estreia de Top Gun que eu fui com esse look, mas eu costumo usar no meu dia a dia. Cara, esse look, assim, é matador no sentido de você chegar num lugar e você chamar a atenção de uma forma positiva. Positiva, vamos lá, botar um entre aspas aqui, porque tem gente que não curte esse estilo da meia, então causa aquela estranheza, mas enfim, é uma pegada bem estiloso, bem streetwear, bem urbano. Eu curto muito essa pegada da meia. Me conta aqui se você curte essa pegada da meia de cano alto por cima da calça de moletom. E aí, gente, não é por cima completamente não, é igual aí que eu falei, botei na foto pra vocês, é por cima só um pouquinho ali da barra. E aí você, se a sua calça for muito largona, você pode jogar a dobra dessa calça assim, né, folgadona, por cima da meia, não por cima completamente, mas um pouquinho ali na barra da meia, que fica interessante, ou dessa forma que eu usei ali por cima do punho, né, que essa parte que a gente chama ali da calça, esse elástico, também é chamado de punho, então você pode colocar a meia ali por cima. Eu curto demais esse visual. E essas são as formas mais atualizadas que você pode usar uma calça de moletom. Me conta aqui embaixo qual dessas formas você usa, qual que você curte mais, e se você assistiu esse vídeo até aqui, até o final, comenta aqui embaixo meia, que eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral, que isso é muito importante pra mim. Não sai desse vídeo sem curtir. E aí, gente, é o seguinte, deixa aqui embaixo também uma sugestão de vídeo que vocês queiram ver aqui no canal, o que vocês querem que eu grave de moda ou de cuidado masculino. Deixa uma sugestão aqui nos comentários, que eu vou dar uma olhada aqui, beleza? Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!